Quando nós começamos a fazer o projeto dentro do Parque de Itaúnas, nós percebemos que os gerentes, os funcionários do local, se importavam muito com o parque. Eles se preocupavam muito em proteger, a fazer ações de conscientização ambiental, ações de preservação dentro do parque e da sua área de amortecimento. Nós escolhemos Itaúnas para fazer o segundo trabalho da série Últimos Refúgios com o livro e o documentário por ser um local de belezas incomparáveis. E nós queremos usar esse material como instrumento de conscientização ambiental. O Parque de Itaúnas, a área do parque, é uma área muito frágil, né? Muito delicada, uma área muito suscetível, então que merecia muitos cuidados. Coincidiu com a minha chegada um movimento para a criação de um resort, um loteamento ali justo onde terminavam as dunas. Nessa tentativa de barrar esse processo foi que houve a criação do parque. Nesse ano de 91, o governo começou a implantação do parque efetivamente. Nossos objetivos lá em Itaúnas era desenvolver as imagens para o livro e para o documentário. Só que no processo de produção desse material, nós percebemos que era muito mais difícil de desenvolver essas imagens do que a gente imaginava. Itaúnas é um lugar muito degradado e precisa ser muito mais protegido e recuperado. Como exemplo, a gente ficou 5 dias com guias especializados para conseguir achar uma preguiça. A interação com os moradores de Itaúnas foi uma coisa muito positiva. Eles realmente ficaram interessados em ajudar no projeto. Nós percebemos que os moradores têm muito interesse em preservar o parque, porque é o parque que incentiva a maioria das atividades na vila hoje em dia. Eu não tenho nada. Perfeito. Vou levar ela aí assim. Eu morei lá no sertão, mudei para beira-mar, mas na brincadeira seu menino estava acostumado a brincar. Mas Itaúna foi a terrara, foi Jesus que foi mandar. Não foi um das brincadeiras chegar para enterrar. Foi Jesus que mandou para todo mundo mudar para cá. Hoje nós estamos nessa Itaúna nova. Tem muita presença que chega a se amostrar. Mas agora é Itaúna velha, que é aqui que foi mandar. E muito tocador que tem aqui vai chegar para tocar. Agradecer Itaúna velha que puxou de lá para cá. Aí foi mudando, aí ficou indo para o derradeiro. O derradeiro foi nós, fizemos essa chácara aqui. E a areia estava fora da cidade que foi Itaúna, né? Aí foi chegando, foi tampando e nós morando, né? Aí o povo Itaúna aqui da cidade foi mudando devagarzinho para o outro lado lá. Eu estou dentro da minha área aqui, dentro do parque aqui, ele só fala que quer me tirar eu daqui. Mas eu nasci e criado em Itaúna, né? Eu não tenho vontade de sair daqui. Meu lugarzinho, que é do meu pai fez, né? A herança do meu pai, né? Que me desse uma área todinha, igual vocês estão vendo aqui. Que eu não vou morar nem. Eu falei mesmo, não vou morar de Puleiro? Aqui, casa de Coab, não. O Estado, ele tem que desapropriar, ele tem que pagar as terras para conservação. Quer dizer, existem recursos para ajudar a proteger a Mata Atlântica, mas recursos para desapropriação de terras para conservação, esse papel é do Estado. Talvez essa seja uma limitação, que as pessoas também se sentem no risco, né? Tipo assim, o Estado vai pegar, mas não vai pagar. Aqui era uma aldeia, né, de gente, que meus avós, minha mãe, tudo era aldeia descendente de índio, gente. A gente sobrevivia assim de pescar, entendeu? Uma vez matava caça quando tinha, né? E antes da firma chegar para destruir tudo, né? Que destruir a maioria do mato foi a firma, né? Que entrou, entendeu? E daí para cá os bichos foi sumindo, passo que é falta de fruta. Aí foi diminuindo, tudo foi diminuindo depois disso aí, entendeu? Muitos falam que não é o eucalipto, mas foi, porque a gente, como nascido daqui, criado aqui, nativo daqui, a gente conhece. Eu vim, eles estavam quebrando. A boquinha da noite estava quebrando, 2 tratorzão com aqueles correntão quebrando madeira. Quando eu chego lá, no meio da estrada, um tatu correu
para o lado da estrada. Com pouco andei mais perto dele, estava uma preguiça na beira da estrada. Apiei do burro, peguei a preguiça, botei no galho do mato. Eu digo, isso aí foi uma destruição. Acabando com tudo, cobre. E depois, que foi uma coisa tão ridícula, tão difícil, que eles fazem aquele linhamento de madeira, o que a vista é dessa, né? Alto da altura assim. Rapava fogo. Nem a madeira aproveitava, cara. Queimava tudo junto. Fazia pena, cara. Se fora as caças, que se morria queimado no meio desses montes de lenha. Na beira dessas empresas, eles estão recuando o eucalipto e plantando. Na beira desse rio aí pra cima. Tem que plantar, por quê? É o que nós estamos falando, desmataram. O que que acontece? Hoje o povo está pagando um preço caro, né? Porque está desmatou e não plantou. O que que acontece? A seca está aí. O rio, os córregos estão tá tudo seco. Daqui na Barra você tinha 10 córregos. Hoje você vai e tem nenhum, secou. Que desde quando eu criei aqui, a nossa vila de Itaúna tinha de tudo. Tinha seu gado, tinha sua lavoura, mandioca, todo mundo vivia bem. Não era hoje, não. E foi acabando tudo, e hoje a gente, a Itaúna, chegou a um ponto que ela hoje só viu do turismo. Se esse turismo parar, já era. Porque, no momento, eu culpo também, sabe quem foi? O nosso governo federal, naquela época, que liberou para fazer isso, que ele não era para ter deixado fazer isso, acabar com as matas, acabar com as coisas, que isso aqui era uma riqueza, era uma maravilha isso aqui, sabe? E então o parque, ele preservou a saída aqui, o riacho, preservou a saída aqui na foto do rio e vai levando assim, porque se não tivesse ele aqui, isso tudo ia ter ido embora. Isso tudo já estava desmatado em área de calvão, sabe? O negócio da caça, gente, já existe outras alternativas. Eu tenho quase certeza que as pessoas não dependem da caça para comer em Itaúnas, que precisa matar para comer. Não é o caso. Isso aí tem muito mais a ver com gente que tem dinheiro comprando carne de caça, porque é exótica. Isso aqui é o que o pessoal chama de ceva. É, os caçadores penduram o dendê para os bichos virem aqui para procurarem comida. Aí eles ficam num negócio chamado jural, que é a espera com a arma para acertar o bicho. E a gente tem encontrado muito isso aqui em Itaúnas. Às vezes isso explica a dificuldade da gente para encontrar os animais. É óbvio que os caçadores não são o único motivo dos bichos estarem desaparecendo do parque. Existem vários outros, mas com certeza contribui. Essa preguiça que a gente achou é a preguiça comum ou a preguiça pequena. É, devido à caça e ao desmatamento, as preguiças aqui em Itaúnas já estão acabando. A situação da caça em Itaúnas é um problema já que vem de gerações e gerações. E o parque, por si só, ele não consegue desenvolver as ações necessárias para poder garantir a conservação dos recursos naturais e, de certa forma, da fauna silvestre existente na região. Desmatamento, caça, todo dia. Nós tentamos tomar várias providências, inclusive mandar relatório ao Ministério Público, Polícia, IBAMA, próprio IEMA, mas a Polícia Ambiental, por exemplo, disse que não tem gente, não tem viatura suficiente, não tem um monte de coisa. Muitas vezes não tem nem resposta. We'll be right back.
Pra você sobreviver da pesca hoje é complicado. Não dá pra sobreviver não, quando arrasto, porque entrou na região. Antigamente a gente botava duas redes, pegava 100 quilos, 200 quilos. Hoje você bota 500 metros, hoje eu peguei o quê? 6 quilos. Se a gente não tomar providência, vai acabar. Depois a gente pega 5 peixes, dá pra um, 5 peixes, dá pra outro, 5. Você entendeu? Então a utilidade da pesca, pra gente aqui é importante pra comunidade. Se fechar o rio, eles têm que dar condições pro pescador. Por que que eles preservam o pescador e pescadinha aí no rio, mas não proíbe o arrasto, que mata milhões de peixes? Tem que ter uma alternativa. Tirar e ajudar. Agora, tirar sem não ajudar, ninguém vai sair, não. Porque aí eles largam o rio. Porque para largar o rio assim do modo que está, é um abrigo pro resto da vida e ninguém vai largar, não. Agora, tem que ter o quê? Já que eles estão proibindo a pesca no rio, então eles vão dar alternativa o que eles estão fazendo, sendo parceiro, porque se tiver uma fábrica lá, o cara estiver ganhando bem, ele vai desistir do rio. Falar, ah, vou lá no rio, nada, eu peguei 3 peixes, lá vou ganhar meu saláriozinho digno para criar meus filhos. Então nós temos que arrumar um jeito de criar uma mini empresazinha de quê? Fábrica de vassoura, fábrica de costura. O lugar que não tem um apoio de trabalho, um pai não pode educar uma criança. É o que está acontecendo dentro de Itaúna. Todo mundo sabe, a pessoa não teve o trabalho, ele não é nada na vida. É a comunidade se manifestar e pedir o quê? Um apoio de trabalho para dentro de Itaúna. De desova. Então a importância da criação de uma unidade de conservação dessa para a conservação das tartarugas marinhas em si é fundamental. Porque muitas pessoas elas dependiam da tartaruga como fonte de alimento. Então o trabalho do Tamar foi o quê? Foi trazer uma alternativa de renda para as pessoas que dependiam da carne e dos ovos. Tartaruga marinha. Então, o projeto desenvolve algumas ações que protegem as tartarugas, porque elas são que, ameaçadas de extinção. Devido a muitos acontecimentos do próprio homem, que fez com que elas entrassem nesse estado. Uma das atividades muito importantes que acontece hoje em dia no parque são as oficinas de conscientização ambiental com parceria com outros projetos, como exemplo o projeto Tamar, que é da oficina de gesso e pintura com as crianças da vila. A importância do meio ambiente, é tudo retratando sobre o meio ambiente, né? Então o que eles fazem? Eles levantam um questionário baseado no... E a partir dessas respostas a gente tira o conteúdo que eles vão estudar dentro de matemática. Dentro dos problemas. Dentro dos problemas ambientais, o problema que foi mencionado no plano de estudo. O parque contribui muito na questão assim, de palestra, de formação mesmo. Também tem a parte de oficinas, né? Ah, tá. Que o parque realiza aqui na Semana do Meio Ambiente. Aí eles acabam passando isso para os pais deles. A gente tem assistência da prefeitura na área de educação, agora na área ambiental, de projetos ambientais, a gente não tem assistência. Eu acredito que a comunidade tem que reivindicar isso, né? Só que assim, imagina, por exemplo, você reunir um grupo para fazer alguma reivindicação junto ao parque, junto à prefeitura, é mais difícil, fica um pouco longe, é de 35 a 40 quilômetros daqui até na barra. A comunidade hoje ganha muito com o parque. Muitas vezes o parque beneficia a comunidade, por exemplo, em projetos, como os recifes artificiais marinhos, né, partiu do parque para ajudar, né, para acabar com os barcos de arrasto, para os pescadores estar pescando, que é uma pesca artesanal que está aí se acabando, né, quase não existe mais a pesca artesanal. Se eu construo uma alternativa de renda fora do parque, eu diminuo a pressão da pesca dentro do parque, né, como foi o exemplo dos recifes artificiais. Não conseguimos implantar o projeto. Geograficamente, a vila é o coração do parque. Então, se você analisar o mapa da vila, onde está localizada a vila, você está no coração do parque. Se o coração está funcionando bem, o resto consegue funcionar. O envolvimento da vila no parque é grande e do parque na vila também é grande, porque eles estão integrados. A vila tem 1.200 habitantes, a 1.300 eu acho hoje. Recebe média de 70 mil pessoas no verão.
E assim, é uma área que hoje tem um potencial turístico, um dos melhores potencial turístico do estado. E a gente não consegue entender o porquê ainda que o poder público é tão distante da vila. E quando você pensa em área protegida, você tem todo um serviço ambiental que não foi nem valorado ainda. Você sabe quanto é isso? Qual é o custo do ar que você respira? Quanto você paga pelo metro cúbico de ar que você respira? Quanto você paga numa garrafinha de água hoje? Então, quanto custa, por exemplo, todos os metros cúbicos de água, porque muitas vezes as unidades de conservação proporcionam pelo fato de ser áreas que não estão contaminadas. Quanto custa essa água? Da mesma forma, quanto que aquelas empresas poluidoras estão tendo que pagar pela emissão do gás carbono que eles estão fazendo? Quando precisa-se duplicar uma avenida, construir uma rodovia, vai gerar alguns conflitos, vai gerar insatisfações, mas o governo entende que precisa fazer e faz. O governo é mais firme nessa questão. Quando se trata de criar uma unidade de conservação, muitas vezes os governos mostram uma certa insegurança, não tem muita firmeza. É preciso que se saiba que a unidade de conservação, e principalmente as de proteção integral, elas são estratégicas, porque elas são áreas nucleares no processo de proteção da biodiversidade. Agora, é claro que essas áreas representam um conflito de expansão econômica para a nossa própria espécie. Então, a unidade de conservação, ela justifica, até dentro do nosso processo social, como um legado para o futuro. Nós temos que pensar, por exemplo, no estado, no país, daqui a 50, 100 anos, 200 anos. Acho que para criar unidades de conservação, o governo tem que usar a mesma filosofia que usa quando vai construir uma estrada, fazer uma ponte, uma hidrelétrica. Ou seja, tem que ter a determinação de fazê-lo. Porque é muito importante que o Espírito Santo tenha uma estratégia de aumentar as suas áreas protegidas. Acho que a gente tem sim que trabalhar a questão do valor utilitário, dos serviços ambientais, da água pura, da polinização, da contenção da erosão. Entretanto, tem uma coisa que é muito importante, que é o valor intelectual, o valor estético, o valor ético da conservação. Da mesma forma que o ser humano aprecia dar valor a uma obra de arte, também dá valor aos atributos da natureza, à paisagem, à fauna, à flora, aos rios. Mas em relação da comunidade com o parque, eu vejo hoje um trabalho social, coletivo. O pessoal do parque, todo é parceiro, entendeu? Sempre nós estamos juntos. O parque é um órgão que sempre ajudou a gente depende, é pessoa que a gente pode contar, que ajuda a gente mesmo, a hora que a gente precisa. O parque hoje, ele veio para preservar e manter. Nós temos trabalhado em função assim, de trazer a comunidade para perto e mostrar que precisa preservar isso. A comunidade, ela tem que se preocupar é com o que vem, com os adolescentes, essas crianças que estão aí. Você quer ser o quê? Eu quero ser médico. Então, continuar sempre linda desse jeito que ela é. Cuidar do nosso patrimônio, que é de todos.